Malte, você viu o comentário com todas as mortes do Pico Park 2? Fizeram! Mentira! Fizeram quem, quem morreu mais? Uh, olá, olá! Com presente de dia de inscrição, enquanto o Mal estava em São Paulo ontem, eu fiquei contando morte dos patetas no Pico Park 2. Tá, uh. ah, pera lá. Calma. Tá. Calma aí que eu acho que a gente tem. Ih, a gente vai ter, ó, oh, vamos lá. A gente vai ter. Divergência nos resultados. Vamos lá. Porque eu recebi também um, só que eu deixei pra gente ver junto. Que é o seguinte: vamo, vamos ver aqui primeiro da Luísa, né? Adivinha quem a é desocupada que realmente contou as mortes? Eu. E ainda fiz um sistema de pontuação de quem mais causou o fim do nível. Vamos lá. Mortes Picoparque dia 1, tá? Número um, Dino com a medalha de ouro. Que maravilha, que maravilha. Número 2, Mount, com 45 mortes. E número 3, Alan, com 38 mortes. Bit, Cap e Fal, cada um tiveram 27. Galaxy e Luiz, cada um tiveram 19. Ó, eu contei as mortes propositais do Mount, Dino e Cap no 2,4, tô nem aí. Isso aí tá incorreto, tá? Isso aí tá incorreto. Isso não valeu. Mas tudo bem, vou aceitar. 2. Eu contei. Também quando alguém atrapalhava o coleguinha. Marquei como uma morte pra pessoa porque era responsável por acabar o nível. Cap e Alan ganharam muito, ponto assim. Ok. O nível com mais morte foi o 6-2 do aviãozinho. Que tudo que tinham que fazer era um ficar em cima do outro. Os patetas juntaram 43 mortes no total só nesse nível. 43 mortes no total só nesse nível. Ou seja, a gente jogou esse nível 44 vezes, é isso? Meu Deus. Aí vamos lá, pro que interessa agora. <laughs> mortes Picopark parte 2, tá? Dino novamente com as suas 77 mortes. Cap com 65 em segundo lugar. E Beat com 62 em terceiro lugar. E aí segue a lista. Falcon 61, Luiz 55, Galaxy 54, Alan 52. Nossa, quem é esse? Ele tá tão embaixo que eu quase não consigo ler. Mount com a menor quantidade de mortes: 49. Olha lá. Olha só. Entendi. Entendi. Maravilha. Não, maravilha. Legal. Legal, legal, legal. Muito bom. Muito bom, muito bom. Aí. O que o Mount tava de maluco na primeira parte? Nessa parte ele tava pianinho com menos mortes deles todos. E mesmo assim ele ficou em segundo lugar no ranking geral? Calma. Já vamos chegar lá. O Dino tava indo muito bem. Por boa parte dessa parte 2. Quem tava liderando era o Cap e o Beach, Mas daí chegou no final e ele só escaralhou. Muito bem. A fase com mais morte foi a 9-4, da corda bamba. Ironicamente, 94 mortes. Juntando todo mundo. Eu acho que foi de propósito. Quem mais morreu nesse, beat foi, nesse nível foi o Beat, com 19 mortes. E quem menos morreu foi o Alan, com 4. E aí vamos para o ranking geral. E aí eu não aceito esse ranking geral. Já vou argumentar. Em primeiro, como sempre. Dino com 147 mortes. Em segundo, Questionável Mount com 94. Em terceiro, Cap com 92. Depois, Alan 90. Bit 89. Fal 88. Luiz 74. E Galaxy 73 mortes. Parabéns a todos e tô louca pra 2026 quando lançarem Pico Park 3. E aí, a minha questão é a seguinte: Por que é que eu fiquei top 2 do ranking geral? Porque ela contou as mortes propositais no level 2.4. E aí, as mortes propositais, para mim, elas não dizem respeito a quem atrapalhou o jogo, porque as mortes propositais, eu me matava, por exemplo, quando a galera tomava dano à toa, e eu falava, mano, vamos resetar. Portanto, stop the count, eu não aceito este resultado, tá? Não aceito este resultado, porque meu argumento foi dado. Tá? É isso, esse foi o meu argumento. Porque, ó, essas 45. Eu só tô com tanta morte assim. Porque eu me matei umas 15 vezes. Seria umas 30, mais ou menos, né? E aí eu tenho a outra informação. Inclusive, é legal que a gente vai ver que vai bater certinho. Aí a gente tem aqui, ó, o dia 2, né? E quem fez esse foi um outro rapaz no YouTube que é, comentou. Eu não sei o nome dele, mas vamos lá. Ele comentou o seguinte, ó, primeiro existem pontos, quem mais tem ponto, mais tem morte, ponto é igual a morte segundo, a contagem foi feita apenas daqueles que morreram então os causadores da morte não receberam ponto aí eu acho que eu tô, tô mais na metodologia da menina aqui que, que considerou a atrapalhada como morte pra pessoa que atrapalhou, né aí eu gostei número 3, as fases e equipes não foram contabilizadas pois foi, pois foi um erro coletivo Maravilha, acho que faz sentido. Quatro, a fase 15 e 2 também não foi contabilizada. Essa eu não sei porquê, não lembro qual é a fase 15 e 2. E quinto, em caso de morte simultânea, todos que morreram receberão pontos. Dito as regras, vamos para os pontos. Vamos lá. Em primeiro lugar, nós temos Mister Fall, com 57 mortes. Em segundo lugar, Dino com 55. Em terceiro lugar, Galagol, com 46. Em quarto lugar, Luciano, com 45. Depois, o Beach, com 42. Empatados, Alanzoca e ele Joga, com 40 pontos cada. E Mount, com seus míseros 35 pontos, tá? Vocês não se vão conseguir ver. Mas 35 pontos. Vai ter que inverter a imagem aí pra vocês poderem ver. Tá? Bom, voltando, né? Ao que importa, que no caso é o resultado do, do dia 2. Cara, o Dino foi o que mais morreu e eu fui o que menos morreu. Você considerou esse comentário porque lhe convém? Não, porque o Luciano enviou no WhatsApp pra mim. Quem escolheu este comentário foi o Luciano, não fui nem eu, tá? Tu nem morreu muito, mas você atrapalhou muito? Não é verdade. não ace Eu não, não aceito que eu atrapalhei muito. Eu acho que eu tive sim minha minha culpa em dados momentos, mas atrapalhei muito eu não sei. E aí ó, mais tarde a gente vê. Eu vou juntar com os meninos porque a gente vai jogar e a gente a gente vê isso aqui julga juntos Pra vocês verem que talvez eles concordem comigo ou não, né? Tô abrindo o jogo em respeito. Oh, é falta ah. de confiança isso aí mano. Oh, quatro, e o Dino, né? hein? O que, que tem? Que, que foi, que mano, pack, foi o que mais morreu. no Mano, foi o que mais morreu no pico Você viu pack. o resumo, Alan? Não vi, Cê mano. Você viu? Tá no, tá... o mount mandou. o resumo, Mandei no Zap, mandei. mano. Tem toda uma metodologia. Mal Mal aqui aqui no Discord, vou, mandar, vou mandar, vou mandar. Uh -huh. Cadê Breakout. a metodologia? Não, calma e, lá. Dê, dê, então peraí. Cadê a metodologia? Chato. Cara. Ó, vamos lá. Mortes no pico. Não, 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 não. Calma lá. Ó, tá errado. Eu mandei no PC se quiser aí. terceiro de mortes, mano. Calma, não, não calma, tem, tem, tem um. Calma, vê a metodologia, pô. É, ó. Segue a linha. Leia, leia. Onde leia. você mandou? No chat, colegas? Chat, colegas. Chat, colegas. Pronto, já peguei a imagem aqui. Perfeito. Aí é, tá, a qualidade tá meio suspeita. É. Bom, peraí, deixa eu mutar. Leia. Vamos lá. Então eu vou ler primeiro, antes de ler o resultado, eu vou hum. ler aqui, ó. Tá, primeiramente, parabéns, Luísa, né? Parabéns, é. por... Luísa, 1998. 1998, mano. Realmente, Perfeito. com o tempo aí. Eu contei parabéns. as mortes propositais, tá? No Na fase 2.4. A fase 2.4 é aquela que a gente tomava dano e aí eu fiquei me matando para reiniciar. Ou seja, é. já me lasquei nessa, queria deixar hum. claro aqui para vocês. Dois, eu contei também quando alguém atrapalhava o coleguinha. Marquei como morte pra pessoa porque era responsável por acabar com o nível. Cap e ah, Alan ganharam muito não, ponto assim. não essa metodologia. É, não, a metodologia é, não, tá errada, não tá certa, não. É. ó. Porque eu vira. Não. É. O nível com mais morte foi o 6-2 do Sonca. aviãozinho, que tudo o que tinham que fazer era ficar um em cima do outro. Os patetas uhum. juntaram 43 mortes só Onde nesse que nível. Onde tá isso daí? Onde tá isso aí? É o terceiro. Um, dois, três. Quarto parágrafo. Ah, tá. Já vi, já vi. É o terceiro asterisco. Aí, asterisco. vamos para os resultados do dia 1. Um. Dino, 70 mortes em primeiro lugar. Ouro, ouro, ouro pro Dino. Ouro. ouro Mount ouro, em segundo ouro. com 45. Alan Nada. em terceiro com 38. Nossa. E aí o Beat, o Cap e o Fal, cada um com 27. O Galaxy e Luiz, cada um com 19. Tá? Bom, já temos aí, né? Dia 2. O Dino novamente, medalha de ouro, uhum, em primeiro uhum. lugar com 77. Essa. Aí eu fui, pulei para tá. as medalhinhas é, de baixo. É, aí. porque você leu ali depois você voltou para é, cima, é. me perdi um pouco, mas já me localizei. Dino com 77 tá. em primeiro lugar, o Cap tá. com 65 em segundo tá. lugar e o Beat em terceiro com 62. Tá. Tá. Aí o Falco 61, Luiz 55, Galaxy 54, com 2 é, e eu tu... 49. Eu fui o que menos morreu. No, no segundo dia. E aí, dois. anotações. Ah. É, o que eu tava de maluco na primeira parte, nessa né, eu tava pianinho, maravilha. O uhum. Dino tava indo muito bem, por boa parte dessa parte 2, quem tava liderando era o Cap e o Beat, mas uhum. aí chegou uhum. no final e ele escaralhou. É isso tá. que ele pegou o WhatsApp, cara. Aquela fase que pegou. era pra apertar D para é. começar, é. meu Deus. É. Pegou. Pegou. A fase com mais morte foi Tudo. a 9-4 da corda bamba, aquela famosa do caminho. Foram hum, 94 mais... mortes, tá? Quem menos morreu foi o Alan. Co... Parabéns. Eu morri quatro vezes apenas. Parabéns, parabéns. Tá? Cara, quatro. Dessas só. quatro, acho que três essa eu morri. É, que, era, que posso, a gente tava tá? amarrado. <laughs> uma... é, não, é. Falo, falo, é. Mano, mas uh -huh, eu, um, eu morria uh -huh, porque eu tava uh -huh. na ponta. Se vocês for ver, ficar na ponta é muito difícil porque é tudo. Não, um não, é Agora puxa o ranking geral. Ranking geral, mas que aí, ó, eu sou contra a metodologia dela ter contado as mortes Que propositais naquela fase 2-4, tá? Eu concordo. E as mortes causadas também sou contra dessa metodologia, tá? Eu que As mortes causadas tem que ter, porque se. Senão é um lasco. Recontagem. Aí, eu também. Eu, quero tá? eu também. Eu quero recontagem, porque, cara, não. Não, não eu tô em terceiro, em quarto, aí eu. Pô, oh, não. Aí vocês cê, estão pedindo demais. Como é que vai saber se não foi é. proposital ou não? As minhas foram todas propositais, então eu não morri nenhuma. Não, não. Ah, me poupe. Não, Mas, enfim, aguardar, segundo cara, esta metodologia, não. o Dino, ah. obviamente, em primeiro lugar, com ah, 147 não. mortes. Putz. <laughs> E aí pula pro segundo, olha o gap, tá? Eu em segundo com 94, o uhum. Cap em terceiro com 92. O Alan em quarto com 90. O Bitch em quinto com 89. Ah, o Falco 88. Dois, e aí, cara, preciso reconhecer. Luiz e Galagol, cada um com Luiz 74, Galagô, 73, é... cara. É... Porque até aí, ó, o top 6 aí tá muito tá top, junto. Não, exclui o Dino. Top 5 aí sem o Dino, né? O Dino tá perto aí, coisa Sim. de. Ah, 6 pra cinco, cinco a seis, maior diferença. 5 a 6 a menos de. Não pontos, pontos, né? Não percentual. É, eu fui é, um dos é, mais é. julgados aí, o amarelinho, mas toma aí então. Ah. É, é galera, o Galaga merece, é. merece palmas. Eu não vou dar, não. Merece é palmas. Eu também não. É, eu também não. não é. Mas, mas é, é isso aí, aí cara. Mundo e tô louca pra 2026 quando lançarem Pico Park 3. Nossa. Perfeito. Dito isso, recontagem. Dito Porque isso, recontagem. Eu não, não concordo, não acho que eu esteja em quarto aí. Eu acho que, pô. Eu acho que teve um... Não sei, mano. Acho que teve alguma... Uma puxadinha pra um lado aí. Que, Também. Pô, não gostei, mano, tá? Eu acho que eu estaria abaixo aí, tá? Ah, Independente para. dos resultados, é. você não vai chegar no pódio não, querido. Me poupe, Galaxy. Me poupe, mano.